Olha, tem gente lá embaixo. É doido, mano. Isso aí eu não vou não, velho. Não, é por lá, ó, naquela placa que você desce. Já me dá medo, já. Deixa eu sentar daqui. Amor, é na trilha, não é aqui que você desce? É. Agora você quer fazer trilha aí, é trilha, ó. É. Nossa, Daqui a pouco amiga, você que corre aí, delícia. Onde que ele foi? Ah, aqui não dá por aqui, não dá pra descer. Quando desce, será que é por lá? É lá, amor, a placa lá da trilha. Ah, é? Ah, nós estamos falando faz hora. Cuidado, você tem que ir lá. Não cair aí. Amor, vem aqui, vou descer ali, ó. Mas é pra você filmar, já tá filmando. Na altura eu não me garanto, não. O Aros tem medo de altura. Eu também tenho medo de altura, você é louco. Eu saltei de paraquedas, não sei como, mas tem medo de altura. Ah, não. Como eu saltei de paraquedas? Amiga, tem que ir por lá, ó. Só vou ali, só pra lá, ó. Eu só vou ali, só. É, não dá nem pra falar. Amor, vem pra cá, mano. É, fica preocupado. Nossa, você é louco, já me dá agonia já. Ou nada. Aqui. Essa é a descida que a gente fez. Pra cá, ó. Que lindo, olha o paredão. É, vocês estão com pressa, não sei pra quê. É por causa da lama, né? Eu não tô acreditando. Ah, mas tudo que é lindo compensa, vale a pena. Não, por aí, ó. Por aí. E chegamos. Valeu a pena. Ó, Já tá ali na água, ó. que lugar lindo. Valeu a pena, hein? E aí, gente, valeu a pena? Valeu ou não? tomando aqui, gente. Furioso, me patrocina. Olha lá. Cadê o sorvete? É nóis. Tá morto, Não cara. nada, Gente, vamos pra outra. gente,
tem que ver a descida disso aqui, não tem noção. Deixa eu mostrar pra vocês lá embaixo, olha isso. Que loucura. Aí, ó, tem uma trilha pra gente descer lá embaixo. 75 metros, hein? Todo mundo morto. Não dá pra filmar a descida porque é muito difícil. E a subida mais ainda. Mas vale muito a pena. Esse aqui é o paraíso. Quando vocês vierem visitar a natureza, ó, leva o lixo de vocês, beleza? A natureza agradece e a gente tem que fazer o serviço de vocês também. Valeu? Fica a dica aí.